Pra quem não lembra, no último episódio de Minecraft Pandora, nós mandamos um dos nossos vampiros, na realidade, o nosso único vampiro, ir coletar comida. E já se passou um dia. Cadê o comando de chamar ele? Aqui. Vamos ver se o Nosferatu coletou alguma coisa. Ô, louco! Nossa! Pegou um montão de coisa. Boa! Boa! E com isso ele ganhou experiência para evoluir? Não, pior que não. Mas uma coisa é boa. Hoje, além de adotar mais um vampiro, nós vamos evoluir o nosso exército. Porque eu tava dando uma olhada aqui nos vídeos do mod, tem esses quatro pergaminhos aqui. Esse primeiro aqui, a gente já tem, que é o de conseguir novos vampiros pro nosso exército. Agora, esses outros três, o azul, o dourado e esse prata, são para evoluir eles até o nível 2 e 3. 4 e 5 e 6 e 7. Por enquanto, a gente só consegue pegar o do nível 2 e 3, mas já vai ser ótimo. E para conseguir ele, a gente tem que fazer uma missão daquele representante vampiro. O que significa que hoje nós podemos ter mais um vampiro e evoluir os nossos. Por sinal, o Mint entregou todos os potes que existem aqui na série pra gente. Eu quero colocar aqui para exibir minha coleção. Prontinho. Ó, temos esses daqui e todos esses outros daqui. Bastante, né? Também tem os daqui e esse. Meu Deus, é muito. Mas tenho todos. GG. Agora, eu tava pensando em a gente ir pro bioma vampiro. Lá. E aqui nós vamos achar algum vampiro pra gente recrutar. Por sinal, pode ser você mesmo. Prontinho. Bom, ele veio com a mesma skin. Vou colocar o nome de Minion novo. Eu queria que fosse uma vampira fêmea, mas essa skin de vampiro fêmea nesse mod é muito feia. Essa daqui é uma skin até que ok. Então comentem um nome pra esse novo vampiro. E agora que a gente já tem esses dois, a gente pode voltar pra casa. Ou melhor, vamos aproveitar que bem aqui tem uma vila vampiro e vamos ver se tem alguma missão para evoluir eles bem aqui. Seria ótimo, porque além de evoluir eles, eu quero testar poderes. Ah, o problema é que eu tô voando por tudo aqui e eu não tô achando o representante vampiro dessa vila. Ah, eu acho que eu vou ter que acabar indo para outra vila, mas isso é tranquilo. Por sinal, olha que fofura eles juntos. Eu tenho que tirar uma espada daqui a pouco. Fala, meu bom, tem uma missão aí para nós? Esse daqui não tem nenhuma missão pra nós, então vamos pra outra vila. Ah, e por sinal, se você tá curtindo essa saga, que a gente tá com vampiros novos aqui em Pandora, não esquece, por eles, por mim, por nós, desce aí, se inscreve e deixa o gostei e ativa o sininho. Isso ajuda demais o canal e a série de Minecraft Pandora, de verdade. Aqui na descrição também vocês conseguem achar a nossa loja de roupas, que tem um moletom do Lajota Vampiro. E também o meu canal, que eu tô postando vídeo todo dia de jogos diferentes. Então passem lá também, que é muito importante pra mim. Vai estar no comentário fixado e na descrição. Agora eu tenho que esperar meu Teampad carregar. Aí nós podemos ir pra outra vila. Bom, eu vim pra mais uma vila vampiro e o motivo é óbvio. Sair desse matagar pra falar com o representante vampiro. Não, não, não. E paia, viu? Nenhum deles teve a missão que eu queria. Vamos pra terceira e última vila. Estamos na terceira e última vila e vamos ver se vai ter o que a gente precisa finalmente. Aqui, Minion Upgrade. Eu tenho que derrotar 8 caçadores avançados, dá 16 blocos de ouro, que é muito caro, e vamos ganhar o item para melhorar. Bom, caçador avançado fica exatamente aonde eu tô, que é a vila 3. Deixa eu derrotar já o primeiro. Foi. É, mas foi um. Ainda falta 7. Opa, esse aqui também é avançado. Boa. O terceiro avançado. Foi. Agora que a primeira parte da missão tá feita, falta a segunda. E pelas minhas contas, eu preciso de mais ou menos 2 packs e 25 de ouro. E como 2 packs e 25 na realidade é bastante, eu vou ficar pegando dos bastião. Porque querendo ou não, se eu for minerar 2 packs, vai demorar a vida toda. Se bem que... Tá, eu demorei um tempão pra quebrar isso daqui. Eu vou atrás de bastião. Por sinal, se liga nesse girafa, dragão, lava, sauro. Da hora, né? Ó, dá pra ficar em cima. Será que os blocos tá travando? Pera aí, filho. Eu vou arrumar aqui pra você poder andar. Eu acho que ele só não quer andar mesmo. Bom, isso aqui parece ser outro bastião. Não parece ser aquele que tem bloco de ouro. Vamos pra outro. Pronto, estamos aqui perto de um bastião e eu usei aquela bússola que acha as estruturas pra gente. Agora é só voar um pouquinho no nosso modo morcego e ver as... Meu Deus, pô, que lugar parece um cogumelo, né? Mas pegar os blocos de ouro. Se eu não me engano, aqui no meio também vai ter alguns blocos. Pera aí, sai daqui. Meu Deus, quantos de você tem? Foi? Olha só, eu precisava de 16 blocos, eu consegui um 8. Não, consegui mais, ó, 22, 23 e mais uns itens aqui, ó. Bom, os que era interessante eu peguei aqui, vamos testar. Tá lá, girafa do Nether. E a mochilinha de chapéu. Veio 2 pessoas. Esse daqui, meu Deus, olha as partículas. E este outro aqui, que não tem partícula, mas é fofinho também.
Au! Mas eu vou usar mais de vampiro. Tá, eu vou embora. Guest chato, cara. Não pode mais nem ficar no Nether, pelo amor de Deus, cara. Bom, deixa eu guardar as tralhas aqui que eu não vou usar. Agora é só esperar o nosso teleporte recarregar e a gente vai lá evoluir um dos nossos vampiros. Eu quero ver no que vai dar isso, hein? O teleporte carregou. Agora a gente vem aqui na Vila Vampiro. Vamos achar o carinha que passou a missão pra gente. Deixa eu trazer meus vampiros pra cá também, né? Fica aí, meus mano. Cara, fiz a missão aqui, ó. Tome, tamo junto. Podia passar mais uma, não vou mentir, mas tá bom. Enfim, vou mandar o nosso novo vampiro pra coletar sangue, porque ele não fez uma missão ainda. E o Nosferatu, que é o nosso primeiro vampiro e já fez missões, acho que ele já tá na hora de evoluir. E ele falou que ele é muito grato por essa melhoria. Ele acha que vai conseguir me servir muito melhor agora e perguntou em qual área eu acho que ele deveria se aprimorar. No caso, eu acho que é aqui, olha. Eu tenho um ponto pra evoluir alguma coisa. Bom, o espaço do inventário eu acho que não é importante pra mim. Tem bastante espaço e eu não uso pra nada. A vida máxima tá boa. Eu acho que o dano é a melhor coisa pra ele ficar mais forte. Mas honestamente, eu queria evoluir ele o máximo possível e pelo menos uma vez o nosso outro vampiro. Então vou esperar carregar de novo o teleporte pra gente poder ir pra outra vila, ver se tem algo pra fazer. E olha só, só nesse tempinho, o nosso novo vampiro já coletou bastante coisa. Bom, de qualquer forma, vamos ver se essa vila aqui tá com a sorte boa aí. Olha só, a missão é a mesma. Então, vamos só fazer ela rapidão, acho que é melhor. Nossa, desce pra mandar eles fazer a missão. Vou mandar eles coletar item enquanto isso, vai. Aí, enquanto isso, eu vou derrotar os caçadores avançados e vai ser GG. Bom, derrotar os vampiros foi fácil. Digamos que os blocos de ouro eu tive que minerar bastante no baú do pessoal. Tentem adivinhar nos comentários de quem eu roubei esses itens. Por sinal, você que tá vendo aí, não esquece, pelo amor de Deus, se inscreve, deixa o gostei, que assiste o vídeo todo dia no canal do Lajota e todo dia no canal de jogos do Lajota também, mano. Pelo amor de Deus. Vamos terminar a missão aqui. Tome. Vamos pegar aqui o Nosferatu e tome mais uma evolução. Vamos mais uma vez subir o dano dele. E agora ele é nível 3. Pro nível 4 e 5, eu tenho que ser Lorde nível 3. Como eu ainda não sou, vamos tentar pegar mais uma missão para poder evoluir o nosso outro vampiro. Vai ser GG. Ó, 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 se liga. Terceiro e último de hoje. Passou um tempinho de lá pra cá, porque eu fiquei ciclando entre essa e as outras vilas, teleportando pra elas toda hora, até que alguma liberasse a missão, porque quando a gente sai e volta da vila, dá uma mudadinha. Mas agora tranquilo, porque falta só essa, pra gente ter feito praticamente todos os nossos objetivos de hoje. Daqui pra cá, muita coisa vai mudar, porque agora eu coloquei nossos vampiros pra caçar, por causa que eu tenho receio deles derrotarem os caçadores e não conta pra minha missão. Mas em situações normais, eu quero andar com eles 24 horas do tempo. Por isso que eu quero fazer espadas poderosas, né, eu já fiz, e evoluir eles. Nossa, eu falei esse tempo todo e não nasceu nenhum. Vocês viram que demora? Tomara que mude isso agora. Nasce. Olha quantos troféus tem já, se liga. Mas isso que é o legal de Minecraft Pandora. A gente decidiu ser vampiro e eu nunca imaginei que ia ter tanta coisa assim pra fazer. Honestamente, eu acho que nem vai dar pra fazer tudo que tem no mod. Na real, a única coisa que eu não vou fazer, creio eu, é criar a minha própria vila. Que na real é só fazer umas casas e colocar aquele totem lá que vocês viram lá que toda vila tem. Mas fora aquilo, eu sei que existe pra fazer tudo que tem pra vampiro. Mano, rolou algo estranho. Eu tava ficando muito doido, porque eu fiquei muito tempo pra nascer os bichos. Vocês sabem que demora. Ainda mais os avançados. Aí aqui não tava mostrando nada. Não tinha a minha missão. Aí por precaução eu vim aqui e aqui tem. Vai entender. Bom, eu aqui não vou reclamar. Deixa eu evoluir o nosso novo vampiro. Olá. E agora temos nossos dois vampiros evoluídos. Esse tá no nível 3 e esse nível 2. Deixa eu dar uma espadita aqui pra este. Por sinal, aproveitei e peguei alguns livros vampiros derrotando aqueles caçadores avançados, pois eu também quero evoluir os outros vampiros do servidor. Não só eu, quanto esses, mas como os jogadores que se tornaram vampiro ao longo da série. Eu quero que todos eles evoluam também. E esses livros vão ajudar muito, muito mesmo. Bom, vou aproveitar que tá de noite e vou guardar essas coisas aqui, tudo aqui para o nosso baú. Boa tarde, LG. Opa, bom? Aliás, boa noite, né? E aí, vem cá, vem cá. Ô, LG. Oi. Eu tava meio sem fazer nada, resolvi te visitar para ver se as coisas estão indo bem aqui. Explodiram alguma coisa ultimamente? Que papo é esse? Não. Ah, então tá bom. Tá tudo certo. É que explodiram minha loja e explodiram a delegacia, mas até então não é assunto importante pra agora, né? Mas se você explodir meu restaurante, explodo a casa de todo mundo. É que você tá aprontando. Agora você tem dois filhos? Ah, é verdade.
verdade, então, esse aqui é o Nosferatu. Esse aqui que você já conhecia, né? Agora ele tem nome. Ah, eu achei que ele era o Zé Vampiro. Não, era só pra aquele dia lá, era cosplay. Aí, ele eu acabei de evoluir pra nível 3. E esse aqui é o novo, é o Minion novo. É, ainda não tem nome, mas é mais um vampiro agora. Ah, ele é simpático, simpático. Certo, mas pra que você tá juntando tantos vampiros assim? Ah, então, é que quando você vira Lorde Vampiro, você pode ter um pra cada nível. Aí, quando eu chegar no nível 5, eu vou poder ter 5. É por isso. Não tem motivo. Na real, se eu quiser, eles me defendem. Eles são bem fortes, mas... É isso, às vezes eu uso eles pra me ajudar a derrotar uns vampiro barão pra fazer missão. Às vezes só pra eles andar comigo no servidor. E por aí vai, porque querendo ou não, o pessoal tá sumido, né? Os pessoal fica todo mundo brigando aí, sei lá o quê. Eu tô paz aqui, eu tô paz vibes. Assim, uma pergunta importante. Eu não vou ter problema com uma infestação de vampiro destruindo a cidade e eu tendo que trabalhar de caçador não, né? Ah, não sei, vamos testar a força deles em vocês? Tá, vamos lá, vamos testar. Quem não, vai vir? Não, vai machucar meus filhos, imagina, pelo amor de Deus. Não, eu vou deixar eles testarem, eu vou deixar eles bater pra ver como que é. Vamos lá. Ó, tá, como é que faz? Ou você me dá um tapa ou eu te dou um tapa. Então me dá um tapa no 3. 1, 2, 3. Com licença, rapaziada. Ih, okay? Já foi. Que isso? Não. Tá. Olha, Gê, segura. Vem pra cá, galera, para. Pelo amor de Deus, ele é parceiro, é o tio de 6. Calma aí, galera. Ok. Assim, eles batem devagar, mas tira muito dano. Dois então, tapas, fica com metade da vida já, homem. Eu não sei como eles derrotam o vampiro barão mais rápido que eu. Então, é tão fortes. Então, imagina quando eles estiverem no nível máximo e eu tiver mais deles. Ah, só não vai fazer uma guerra contra a cidade, tá? Se cara, for bater no lobisomem de aí, tudo bem, mas a cidade uma não. Uma vez que eu ataquei toda a cidade. Ah, é por isso que eu tô confiando e não vou atrás dos seus filhos aí, né? Mas eu já fiz isso, né? Você não sabe só, mas já fiz isso sim. O quê? De atacar toda a cidade. Ah, mas a cidade tá inteira. Ah, não, foi uma época que eu tava aqui nem ser com Dark Leak e os bagulho aí. Ah, você tá confundindo a época. Isso aqui não é Dark Leak, não. É, tem nome hoje em dia, é Skook. Ah, mas enfim, verdade, agora que você tá com esses filhos bonitos e tudo mais, só falta um cachorro. Nós temos um cachorro. Eu tenho um cachorro já. Ah, então tá tudo perfeito. O negócio é aproveitar a vida, ficar no banquinho, trocando ideia. Então, ó, eu tenho gato, cachorro, besouro, morcego, grilo, 2 vampiros, e é isso. E 4 aldeão. E dois ratos. É a vida perfeita. Eu tenho muito pet, meu Deus do céu. É muito pet. Mas assim, é a vida perfeita aqui. É só a gente agora aproveitar e descansar. Eu vou mandar eles destruir sua casa. Gente, vai pra lá, destruir a casa do Mente. Vai você também, destruir a casa do Mente, tá bom? Ué? Tô zoando, eu mandei eles pegar sangue. Tá de boa, tá tranquilo. Ah, tá certo. Ó, se precisar de alguma coisa, é só chamar e... Bom, não vou incomodar eles se eles não incomodarem a cidade, feito? Para de falar assim, esses é tio deles, cara. Ah, não sei, eles têm uma cara meio suspeita, sei lá, que eles é vampiro com a faca na mão ali. Eu também sou vampiro com a faca na mão, para de implicar com ele, pelo amor de Deus, cara. Bom, foi um prazer, LG, agora eu vou parar de enrolar que eu vou voltar a fazer as coisas, tá bom? Pelo amor de Deus, tamo junto, tchau. Ele não é louco de atacar esse. Pelo amor de Deus, gente, pelo amor de Deus. Meus vampirinhos não, e nem meus pets, e nem tudo que as coisas que é minha, pelo amor de Deus. Chega disso de explodir restaurante, de roubar meus gatos, de mexer com meus vampiros. Os caras têm que mexer em paz, gente, tem que mexer em paz. Não, mas brincadeiras à parte, estamos bem poderosos. Agora a gente precisa evoluir o resto dos vampiros do servidor, os meus próximos níveis de Lorde, e continuar a nossa saga do poder máximo de vampiro. Até porque eu ainda tenho que dar um jeito de coletar o sangue de lobisomem. Espero que no último nível de vampiro eu consiga, porque senão vou ter que me ver com a caixa. Mas isso é um papo pra amanhã. Tchau!